Pão e vida. Jesus fala sobre si mesmo. Certo dia, algumas pessoas vieram até Jesus e perguntaram: "O que eu preciso fazer para agradar a Deus?" "Creia em mim e me siga, porque Deus me enviou." "Nos dê um sinal que você está falando a verdade", eles pediram. "Faça cair pão do céu da mesma forma que Moisés fez cair pão do céu para o povo." "Não foi Moisés que deu este pão para as pessoas", respondeu Jesus. "Foi Deus, meu Pai. Até hoje, este é o pão da vida para o mundo." Eles pediram: "Nos dê deste pão." "Eu sou o pão do céu. Quem come do meu corpo e bebe do meu sangue vai ter a vida eterna." Jesus sabia que estava perto a hora da sua morte e que todos que crescem nele seriam salvos. Crentes bebem vinho como símbolo do sangue de Jesus e comem pão, símbolo do corpo de Jesus, quando participam da Santa Ceia. "Como podemos comer você?" "Não tem outro caminho. Deus, meu Pai, me enviou. Eu sou o único que viu a Deus. Sem mim, você não pode chegar até Ele." Muitos, depois que ouviram isto, o abandonaram. Mesmo alguns dos seus amigos, que ele chamava de discípulos. Jesus perguntou para seus 12 amigos mais íntimos, os discípulos: "Vocês também querem me abandonar?" Ele sabia, mesmo os discípulos não entendendo sobre o que ele estava falando. Pedro respondeu: "E para quem iremos nós? Você tem as palavras da vida eterna." "Deus mostrou isso para você", Jesus respondeu, e eles continuaram o seguindo.